Nesse momento não era tão fácil, porque eu ainda tinha mais de 3 anos de contrato com São Paulo, mas a minha relação com todos os clubes que eu trabalhei sempre foi uma relação muito, muito direta e muito honesta, como eu sou. E eu liguei para o presidente do São Paulo e falei para ele que o que eu tinha prometido, porque quando eu cheguei no São Paulo é um clube 3 vezes campeão da Libertadores, é um clube campeão mundial, mas que estava passando um momento de transição muito complicado e estava na zona do rebaixamento para ir para a segunda divisão. E quando o São Paulo me contratou, a minha promessa foi de deixar o São Paulo no lugar que ele merecia. E por coincidência, o São Paulo no ano que passou não foi à segunda divisão. E quando eu vim para o Nácia, o São Paulo estava na primeira colocação, faltando apenas 10 jogos para ser campeão. Então eu liguei para o presidente e, como isso tinha tocado o meu coração, eu falei para ele que eu já tinha cumprido tudo que eu tinha prometido e que eu tinha certeza que ele não ia dificultar a minha saída, porque a gente sempre teve tudo muito claro e que eu queria muito vir para cá. Que eu tinha prometido a ele, tinha cumprido, e que era a vez dele de ser grato a mim, de me liberar, e foi assim que aconteceu. Eu também sou muito grato ao ex-presidente do São Paulo, o senhor Leco, por ter me deixado vir para o Nácia. Geralmente, para ser bem honesto, as informações nunca são muito legais, principalmente há quase 4 anos atrás, onde o país, a Arábia Saudita, também vivia toda essa transição. Então muita gente fala: ah, você não vai gostar, não é tão bom. Mas aí eu liguei para Bruno, um jogador que fez muita história também aqui no clube, Bruno Vini, um grande amigo que tenho. E falei com ele, ele foi muito claro, ele falou: esquece tudo que falaram. A Arábia Saudita é um país maravilhoso, as pessoas são pessoas maravilhosas. Esquece tudo isso, vem para cá, tenho certeza que você vai ser feliz. E depois que ele me falou isso, eu já não procurei nenhum tipo de informação, porque eu acreditava muito nele. Todo mundo sempre falou que a Arábia era um país muito fechado, que a adaptação ia ser muito complicada, que faz muito calor. Mas eu não gosto muito de tomar as minhas decisões e de pensar baseado no que as pessoas falam. Eu sou teimoso e eu gosto de conhecer, eu gosto de saber, gosto de estudar e de viver tudo isso para que depois eu tenha a minha opinião. Então, para mim foi uma surpresa muito positiva. Desde o primeiro dia que eu cheguei aqui, eu fui tratado como um deles. Desde o meu primeiro dia, eu me senti em casa, eu fui feliz. E por isso eu tenho tanta gratidão. Por isso, eu sempre fui muito feliz desde o primeiro dia que eu cheguei aqui. Sim, eu lembro perfeitamente quando eu cheguei. Eu não falava inglês, eu só falava espanhol, não falava nada de árabe, então a minha comunicação era muito difícil. Mas eu nunca tive muito medo, eu sempre quis conhecer, estudar, viver muito da cultura do país que eu estou. E eu lembro que eu fui passear, né, nos shoppings, nos malls, e era muito interessante para mim, porque em todas as lojas tinha Only Family, Only Family. E claro, eu, como tenho tatuagem, sou cristão, e muitas vezes ia no shopping, no mall e nas lojas, em alguns momentos, isso no primeiro ano, algumas pessoas falaram: você não pode estar aqui, você tem que estar em casa. Mas desde esse primeiro dia até agora, se passaram 3 anos e 2 meses mais ou menos, mudou completamente. É um país que vem se desenvolvendo muito. Eu sou muito feliz por representar o Al Nassr e por levar também o nome da Arábia Saudita por todo mundo e para mostrar que são pessoas muito religiosas, que são pessoas muito caridosas, que são pessoas que são muito hospitaleiras, que tratam você como se você estivesse no seu país, que respeitam muito a sua cultura, respeitam muito quem você é, são apaixonados por futebol. Então, assim, do meu primeiro dia até hoje, o país desenvolveu bastante. Inshallah, continue crescendo e se torne ainda... Que, inclusive, o nome Mohammed Petros, ele se dá muito
e principalmente pelo Mohammed bin Salman, porque admiro muito a história e o trabalho dele. É quem está diretamente ligado a toda a mudança da Arábia Saudita, é quem investiu no futebol e hoje a Arábia Saudita tem uma das maiores ligas do mundo e graças à sua ajuda. Então, Mohammed é um nome que tem muita força e é o nome Mohammed bin Salman. Então, Mohammed Petrus também é por conta disso. Na minha primeira semana, eu comprei um top. Ninguém me deu um top. Eu fui no shopping e eu comprei um top porque eu acho muito bonito, principalmente a questão histórica do que representa o top, né? O que a gente sabe é que os sauditas usam o top para que não haja diferença, tá? Para que não haja diferença. E isso é uma das coisas que eu acredito na minha vida. A gente tem que tratar todas as pessoas de maneira igual, independente se ela tem poder ou se ela não tem poder. Então, esse foi o fato talvez mais determinante por eu gostar do top. E segundo que, quando eu comecei a usar o top, os meus amigos começaram a me chamar de Mohammed, Mohammed, Mohammed. E daí eu falei, Mohammed Petrus. E isso ficou, as pessoas gostaram, eu gostei. Eu usava muito mais, só que a princípio, como eu falava quase nada de árabe, às vezes que eu ia no shopping, que eu ia aos restaurantes com o meu top, as pessoas falavam comigo em árabe, porque eu tenho uma barba árabe, então eu estava muito parecido com o saudita. E eu não conseguia responder, e daí eu tive que deixar de usar porque eu não conseguia responder. Nos anos, já agora, um ano atrás, eu já aprendi bastante árabe, a gente já conseguia se comunicar, então ficou definitivamente Mohammed Petrus. Isso é muito importante o que eu vou falar para que as pessoas entendam. Eu tenho um respeito muito grande, eu agradeço muito a Deus a oportunidade que Ele me dá de ser jogador de futebol. Essa é uma oportunidade que poucas pessoas têm. É uma honra, é um prazer você trabalhar com o que você gosta e com o que você ama. Ponto. Segundo, o futebol, o Al Nassr, nesse momento, coloca a comida dentro da minha casa, da minha família. Então, eu tenho um enorme respeito com o meu trabalho. Eu não posso vir no meu trabalho, que é jogar pelo Al Nassr, e fazer de qualquer maneira. Eu preciso vir aqui e preciso ganhar os jogos, porque eu represento um grande clube, porque eu represento uma grande torcida, porque eu represento uma grande história. E acima de tudo, eu represento a minha família. A minha família depende do meu trabalho. Então, por que você joga tão sério? Porque eu amo o que eu faço e isso coloca tudo que eu tenho e tudo que eu posso proporcionar à minha família é em decorrência do meu trabalho. Então, meu trabalho é sagrado. Eu não posso chegar aqui e vir jogar, independente se é contra um time pequeno ou um time grande. Eu jogo da mesma forma e eu luto da mesma forma. E eu não quero saber se o torcedor rival ele vai gostar de mim ou não, porque eu tenho que defender as cores do time que eu tô. E o time que eu tô é o Al Nassr. E o que eu tiver que fazer para que o Al Nassr ganhe, para que o Al Nassr seja respeitado, para que o Al Nassr seja campeão, eu vou fazer. Então essa é a minha motivação. As declarações elas são muito honestas. Às vezes eu nunca desrespeitei um adversário. A gente no Al Nassr, a gente não desrespeita os adversários. Só que muitas vezes a gente escuta alguns desrespeitos que a gente não pode aceitar. E é isso que eu falo para os jogadores antes de começar. A gente vai escutar o que esse cara falou e como é que a gente pode responder? A gente não vai responder só na entrevista, a gente vai responder dentro do campo. Então, os adversários não sabem que quando eles falam isso, eles não dão uma motivação extra para poder ganhar o jogo. Eu acho que é muito simples. A gente tem VAR e tem o árbitro. Se é falta, é falta, independente se da maneira que eu caio ou que eu não caio. Se não é falta, não é falta. Se não é pênalti, não é pênalti. O que não pode é ser pênalti e o árbitro fingir que não é nada, sabe? Então, sinceramente, o que a mídia, o que os outros times falam, para mim é absolutamente indiferente. Entra aqui e sai aqui. Eu tô preocupado que meu time vença aí. E o que eu tiver que fazer para o meu time vencer, eu vou fazer. Sim, algumas vezes sim, algumas vezes falam algumas coisas, mas
Isso faz parte do futebol, porque quando eu jogo, eu também jogo muito sério. Eu não sou de estar reclamando desse tipo de coisa, mas isso faz parte do futebol. Isso faz parte do futebol, para mim não é nada especial. O mais bonito, com certeza, foi aquele jogo do 3-2 contra o Al-Hilal, onde Bruno fez aqueles dois gols. Aquele dia foi um dos momentos mais emocionantes da minha vida, assim como o dia do jogo contra o Batten, não? Que foi o jogo do título, que ganhamos o campeonato mais importante da história da Arábia Saudita. Aquele dia foi uma emoção indescritível. A gente conseguia sentir todo o feeling dos fãs, o estádio lotado. A gente via que as pessoas não acreditavam e a gente está aqui dentro para que os torcedores acreditem. Quando a gente vem e luta, é para que eles acreditem que a qualquer momento a gente pode vencer um jogo. Então, o momento mais marcante para mim foi esse dia, quando acabou o jogo, que Saúd Suleiman ele desce, ele vem, me dá um abraço e agradece pela forma como eu luto pelo clube. Isso, com certeza, foi o momento mais importante, sem dúvida. O mais difícil talvez seja hoje. O mais difícil talvez seja hoje, porque o mais difícil talvez seja hoje porque eu tinha certeza que a gente ia conquistar coisas gigantescas nesse clube. Mas eu tô muito feliz, porque quando a gente chegou, o clube passava por uma transição. O clube era completamente diferente. Os outros clubes e as pessoas não tinham tanto respeito pelo clube. Isso é uma visão interna e que a gente sentia nos jogos. E talvez o momento mais triste, com missão cumprida, fiz absolutamente tudo o que eu poderia fazer, tudo. Não me arrependo de nada e fiz absolutamente tudo que eu podia fazer por um clube de futebol. Então, eu não gosto de pontuar porque é um jogo específico, mas eu tenho alguns jogos marcantes aqui no Al-Nassr. Esse próprio do 3-2, eu acho que foi muito importante. Na final da Supercopa contra o Taouan e na final da Supercopa contra o Al-Hilal, eu acho que eu consegui me impor, mas isso é outra coisa que talvez as pessoas demoraram a entender de quem é o Petrus. Eu não tenho vaidade nenhuma. Eu estou aqui para ser mais um, eu estava aqui para ser mais um, e se os outros poderiam ser os protagonistas, para mim isso era completamente indiferente. O que eu queria era que, quando acabasse o jogo, meu time ganhasse e a minha torcida estivesse feliz. Para eles, isso é muito importante. Tudo que eu fiz aqui, tudo que eu fiz nesse clube, tanto que eu lutei, tanto que eu batalhei dentro e fora de campo, para poder fazer o clube virar uma família. Muitas pessoas sabem disso, algumas ainda não, mas eu tenho certeza que vão saber. A minha relação com o torcedor do Al-Nassr é de amor, gratidão e amor. Desde o meu primeiro dia, eles me abraçaram. Até hoje eu vivenciei coisas junto com eles que são inexplicáveis. Então, a minha relação com o Al-Nassr é, como eu falo para eles, é Enti Hayati, Enti Galbi. Essa é a minha relação com todos os torcedores do Al-Nassr. É gratidão e amor. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por todo o respeito, muito obrigado por estarem comigo a cada dia. Isso foi muito importante comigo e com toda a minha família. Eu acho que talvez tenha sido uma das maiores contratações do Al-Nassr conseguir esse estádio. A gente é muito forte jogando aqui, e agora que os adeptos estão de volta, que a torcida está de volta, isso aqui vai virar um caldeirão. E tenho certeza que esse estádio vai ser fundamental para as futuras conquistas do Al-Nassr. Aqui nós somos muito fortes, aqui o Al-Nassr vai ser muito forte,
vai continuar muito forte e os adversários sabem que quando chegam aqui eles têm que suar bastante para poder ganhar. O segredo é como eu levo a minha vida. A minha vida é assim. O Al-Nassr, nos últimos 3 anos e meio, foi a minha casa, foi a minha família. E eu acredito no respeito pelo trabalho e acredito no respeito pela família. Por que, Petrus, você recebe todo mundo tão bem? Por que você sempre preza pela união? Porque eu acredito e é como eu faço na minha família. Na família, se você respeita todas as pessoas e se estamos todos juntos, a gente pode grandes coisas. Então, eu nunca tive um problema com nenhuma pessoa nesse clube. E a maneira de eu tratar as pessoas é como eu gostaria que elas me tratassem. E a maneira que eu acredito que um clube pode vencer, que um clube pode fazer história, é abraçando, porque um jogador que chega novo, ele vai vir e ele entra na nossa família. Então ele precisa se sentir em casa, porque ele está longe dos seus familiares, ele está longe dos seus filhos, da sua esposa. E a gente precisa abraçar essas pessoas para que eles se sintam o mais cômodo possível. Porque eu preciso garantir a vocês, não é fácil a adaptação na Arábia Saudita. É um campeonato muito difícil, em termos de cultura, em termos... Os fãs são diferentes, a paixão deles pelo futebol, a adaptação com o clima, não é fácil. Então, por isso que eu sempre abracei todas as pessoas, para que eles possam se sentir em casa o mais rápido possível. O Maicon é um cara muito engraçado, né? E teve um dia que um carro quebrou no meio da... Acho que da King Fahad Road. E ninguém ajudava ele. E eu desci do carro e fui ajudar o cara a empurrar o carro. E o Maicon, em vez de me ajudar, ficou filmando e rindo. Então, isso é uma coisa muito interessante. Ele até tem esse vídeo. Eu tava empurrando o carro e as pessoas tirando foto. Falei, vamos ajudar. Ninguém queria ajudar. Todo mundo só queria ficar fazendo o vídeo porque eu tava empurrando o carro. Então, essa foi uma coisa engraçada que aconteceu aqui. Eu respeito muito a cultura, o país e os costumes de onde eu tô. Desde o meu primeiro dia eu fui muito bem recebido. E tem duas famílias que cuidaram de mim desde o meu primeiro dia. Duas famílias em que sou e serei eternamente grato. Uma família é a família de Saud Suleiman, que ele me trata como filho e ele falou para mim que enquanto eu estivesse aqui e pro resto da minha vida, a família dele seria a minha família. E a segunda família é a família do meu amigo Saad Al-Sali, que é uma pessoa que sempre cuidou de mim e que a gente tem uma amizade muito importante aqui na Arábia Saudita e tenho certeza que vai ser para a vida toda. Ele tá mais triste do que eu porque eu vou embora, mas isso faz parte, essa é a vida. Mas eu tenho inúmeros amigos, inclusive no clube, vocês. Eu tenho muitos amigos. Eu tive uma sorte muito grande de viver 3 anos maravilhosos aqui e de fazer muita amizade. Eu tenho tantos amigos aqui na Arábia Saudita que se eu começasse a citar todos eles aqui, eu não conseguiria. Mas eu verdadeiramente estive em casa. A Arábia Saudita faz parte da minha vida, faz parte da minha história. É como se eu fosse um semi-saudi, com certeza. Na verdade, no primeiro ano foram 100, a cada ano a média de 100 e 150 camisas. Isso porque eu tenho muitos amigos no Brasil, os modelos de camisa do Al-Nassr sempre foram os mais bonitos que eu já vi, principalmente aquele preto que a gente teve, que quando a gente entrava para jogar aqui o pessoal via aquela camisa preta. Parece que aquilo ali dava mais motivação para a gente. E eu presenteio todo mundo para poder, primeiro, levar o nome da Arábia, segundo, levar a história do Al-Nassr por onde eu for. Então, essa é uma maneira de presentear as pessoas que eu amo, as pessoas que eu gosto, e que eles tenham uma recordação da Arábia Saudita. Talisca, a gente tem uma relação muito antes do Al-Nassr. A gente mora em cidades vizinhas, os nossos amigos são amigos em comum. É um cara espetacular que está aqui no meu coração e quando começou toda a questão de contratação, eu sim falei com ele.
Vocês podem perguntar a ele. E é uma história muito, muito louca e intensa, porque a gente conseguiu tirar ele de um rival e colocar no Al-Nassr. E sim, ele inclusive também está muito triste, mas faz parte. Eu já falei para ele que ele precisa seguir, que eu deixei tudo preparado para que ele se sinta em casa, para que ele possa fazer uma das melhores temporadas da vida dele. Estou deixando para ele toda a minha estrutura de funcionário, de amizade, com ele, para que ele se sinta o mais em casa possível, que ele esteja feliz e motivado para ser o melhor jogador do ano na Arábia Saudita. Eu tenho certeza de que isso vai acontecer. Sobre os próximos jogadores, eu brinquei com a administração que a partir desse ano, quem vai contratar os jogadores brasileiros para jogarem no Nasser sou eu. Eles precisam me dar um documento que todas as contratações agora têm que passar pela minha aprovação, senão eles não vão trazer ninguém. Para finalizar, eu estou completamente em paz. A minha decisão me deixou completamente feliz, exatamente igual no dia que eu assinei o meu contrato com o clube. Tenho a certeza que eu fiz absolutamente tudo, tudo, tudo que poderia ser feito para honrar, para respeitar, para lutar por esse clube, como poucas pessoas fizeram. Isso eu posso garantir, porque eu vivi dentro do clube muito tempo e isso eu falo com propriedade. Agradeço a todas as pessoas, a todos os funcionários do clube com quem eu trabalhei, com quem eu vivenciei. Vocês fazem parte da minha história, fazem parte da minha vida. Eu agradeço ao clube por tudo que me proporcionou, pelo respeito que tiveram comigo por todo esse tempo. Sim, a gente faz história. São 3 títulos em 3 anos que poderiam ter sido muito mais, mas tudo é como Deus quer. Completamente honrado de vestir essa camisa. Completamente honrado de ter vivido essa experiência nesse país maravilhoso, completamente feliz e grato por absolutamente tudo. E é isso. Que vocês tenham a sorte de terem sempre jogadores que lutam, que querem o melhor para o clube. E isso foi uma das coisas que eu falei para a diretoria quando a gente conversou para encerrar o nosso vínculo. Que eles contratem apenas jogadores que vão dar a vida pelo clube. Porque é isso que o clube precisa. Esse clube é um clube muito grande. Esse clube tem fãs maravilhosos. E ele precisa de gente que cuide dele. É isso que o clube precisa. E foi isso que eu fiz durante todo esse ano. Muito obrigado por tudo. Amo vocês. Que Deus abençoe. Desejo tudo de melhor na sequência. Vou estar torcendo. A partir de agora, sou mais um torcedor. E espero estar o mais próximo de vocês possível. E quem sabe no futuro eu possa estar aqui de uma outra maneira, como um diretor, como um treinador, enfim, ajudando o Al-Nassr de alguma forma, porque eu sou muito grato a vocês. Então, que Deus abençoe a minha caminhada, que Deus abençoe a trajetória do Nassr, e muito, muito, muito obrigado por tudo.